amizade é uma das relações mais bonitas e saudáveis que os seres humanos desenvolvem no decorrer de suas vidas. Deixar os amigos com cara de bobo é uma das melhores sensações que a amizade pode proporcionar. Bem-vindo ao canal Mente Curiosa e hoje trouxemos para você 6 truques para impressionar seus amigos. Antes de iniciarmos, já vai deixando seu like. Vamos começar! Para fazer esse truque, você irá precisar de água, um recipiente e 2 clipes. Agora é só encher o recipiente com água e desafiar seus amigos a fazerem com que os clipes não afundem. E é claro que eles não irão conseguir, mas você sim! Basta dobrar o clipe em um ângulo de 90 graus e colocar outro clipe por cima. Em seguida, coloque-o na água e tire-o de baixo. E pronto, o clipe não vai afundar. Esse truque envolve muita ciência. E se você for de menor, é muito importante a supervisão de um adulto. E acima de tudo, ter bastante cuidado. Para fazer esse truque, você precisará de álcool em gel e fogo. Para começar, basta colocar o gel em uma superfície e logo em seguida, acenda o fogo. A mistura irá formar um fogo que não queima e com certeza, seus amigos irão ficar impressionados. Esse é um dos truques mais fáceis para executar. E tudo que você precisa para fazê-lo é de um copo com água e um papel. Desafie seus amigos a virar o copo sem derramar nenhuma gota. E claro que eles não irão topar. Mas para realizar o truque, é bem simples. Basta grudar uma folha de papel no copo e virar, que não irá cair nenhuma gotinha. Esse truque é bem simples. Basta desafiar seu amigo a tirar a moeda embaixo do fósforo sem ele cair. Seu amigo não irá conseguir, mas você, com certeza. É simples, basta acender outro fósforo e depois acender os 2. Quando um grudar no outro, é só pegar a moeda e pronto. Esse truque é bem fácil de executar. Comece colocando um garfo em uma das mãos. Depois coloque algum objeto que deixe o garfo bem fixo na sua mão, de um modo que ninguém veja. Dessa forma, seus amigos vão achar que o garfo está flutuando. Esse truque envolve um pouco de mágica e ciência. E aposto que seu amigo irá ficar impressionado. Tudo que você irá precisar é de alguns lápis, um saco plástico e água. Para começar, basta encher o saco com água. Quando já estiver na metade, é só fechar o saco e começar a furar com o lápis. Todos irão ficar impressionados, pois não irá derramar nenhuma gotinha de água. Enfim, chegou o momento mais esperado do vídeo. A hora de mandar um salve para os 10 inscritos no canal. Vou mandar um salve para Lilo Gamer, Thiago Taylor, Matheus Anjos, Vivian Velli, Jobson Caldas, Autêntica, Júlia Nayeli, Luan Minigames, Fred Games e Emerson. Muito obrigado por tudo e até o próximo vídeo. Tchau!